Ben, boa noite. Oxe temos a honra e a enorme alegría de poder escoitar ao profesor don Ricardo Antunes. Ele é profesor titular de Socioloxía no Instituto de Filosofía de, perdón, eh, e Ciencias Humanas na Universidade de Campinas, en Brasil. Publicou eh, recentemente, entre outros, eh, o proletariado digital no capitalismo pandémico, o Privilegio da servidume, política da caverna, os significados do traballo ou eh, adeus ao traballo. É profesor convidado, e visitante en universidades de diversos países, como son Italia, Portugal, Inglaterra, e ademais ministrou cursos de, pos, de posgraduación e de graduación en varias universidades de Europa, en Italia, en España, en Francia, en Inglaterra, en Holanda, en Portugal, en Suiza, en Norteamérica, nos Estados Unidos, na América do Sur, Argentina, Uruguai, Chile, Venezuela, Ecuador, Colombia, Guatemala, Costa Rica, Cuba, tamén en Asia, en China e India. Non podemos eh, agora estendernos no seu amplísimo currículo, só so dicir ademais que é especialista en Socioloxía do Traballo e Movimento Obreiro, e hoxe vais a centrar na análise doutro do dos seus, dos seus temas eh, centrais de investigación que é eh, unha, unha das cuestións da nova morfoloxía do traballo. O profesor Antunes eh, fixo un enorme esforzo para estar con nós esta semana, enorme, enorme, eh, así que... Eh, Bueno, primeramente, reciba, por favor, toda a nosa admiración. Estamos infinitamente agradecidos polo grandísimo esforzo de ter feito yo también, yo esa viaxe, de ter, de ter cruzado São Paulo en coche. <risa> <risa> eh, <perdón. risa> É dicir que, ademais de todo isto, eh, Ricardo é un, é un formidable descubrimento humano dunha calidade humana, dunha xenerosidade humana É absolutamente é, excelente. É sem mais, desejando escutá-lo, tem a palavra Dom Ricardo Antunes. Sem Lodom, pode tirar Lodom. Muito bem, boa noite. Eu vou falar em português. Em 2003. Está bom o microfone? Acho que não. Ah, perdão. Agora está bem? Sim. Em 2003 quando eu recebi o primeiro convite para vir à Galícia, de Manuel Mera, que talvez alguns de vocês conheçam, eu não conhecia bem, não conhecia a Galícia, conhecia a Espanha, mas não conhecia a Galícia, e não sabia que a Galícia é diferente da Espanha, e, ingenuamente... Ingenuamente, perguntei a ele, mas, é, é, Manuel, é, que língua devo falar? Português ou espanhol? Um parênteses. Nós pensamos que falamos espanhol. Falamos no máximo portunhol. Fecha pe, o parênteses. Devo falar em português ou espanhol? Manuel Mera me respondeu direto assim. Se falar em espanhol, você vai nos ofender. Pronto, aprendi. Então, vou falar em português. Devo dizer que a honra é minha de estar aqui na Galícia, a quarta vez que eu venho. Eu tive dificuldades para vir para cá nesse momento, por conta da pandemia. Minha companheira tem uma menininha que tem 30 anos, mas tem também 3 anos, né, e que tem cuidados especiais muito grandes. Foi muito difícil para a mãe e para mim, companheiro da mãe, é, para preservá-la nesse horror pandêmico que vivemos. Então, eu tinha muito receio. E vou voltar para o Brasil, vou ficar 15 dias sem vê-las para poder ter um prazo necessário, porque é uma doença grave, muito grave, que não se sabe como, como, como seria uma reação frente a um vírus. Né? Por conta disso, a minha dificuldade. Mas eu espero ainda, nós já não somos mais jovens, né? mas espero voltar outras vezes à Galícia. Hoje brincando com o al disse para ele que se o Bolsonaro ganhar as eleições eu vou me exilar na Galícia porque mais quatro anos não vou suportar no Brasil. Então boa noite a vocês. É, é, o nosso tema: classe trabalhadora no capitalismo pandêmico rumo à uberização do trabalho. Eu vou expor então em português e vou pedir que a Monsi, com toda a liberdade me ajude numa palavra que não fizer sentido. Me ajude, porque eu vou falar em português e uma outra palavra eu vou tentar falar em galego. Eu queria preparar em galego, mas ela Monsi também falou: "Não, fale em português que nós gostamos do português do Brasil". Mas uma outra palavra pode não fazer sentido e você me ajuda, por favor. Pode me interromper, Sim. tá bem? Eu sou muito informal, tá? Muito informal. Muito bem. Quero agradecer então em primeiro lugar ao Juan, que acho que está aqui. Né, que me escreveu pela primeira vez convidando para esse encontro antes dele o Adrian da Siga que me disse que Juan ia me telefonar quero agradecer a gentileza da Monse que várias vezes escreveu para mim várias vezes conversamos e agradecendo a Monse quero agradecer também a todas as companheiras e todos os companheiros que organizam esse congresso tão bonito esse encontro tão bonito essa semana tão bonita de filosofia né que é uma filosofia que, que sai, do, digamos, do, dos céus, supondo que eles existam, né? sai dos céus e vem para o mundo real. É uma filosofia do mundo real, é uma filosofia crítica. Então, eu participo com muito prazer. Né? Espero, de fato, voltar outras vezes para cá, torcendo para que não, não tenhamos a pandemia né, global e o pandemônio brasileiro. Muito bem. Quando eclodiu a pandemia do COVID-19, pandemia global, o que se apresentava como um cenário social crítico já era realidade. Com isso eu quero dar, digamos, indicar uma primeira ideia que acho que quase todos nós devemos concordar com ela, mas que é importante reafirmar não foi a pandemia que causou a tragédia social do mundo do trabalho que nós vivemos hoje no mundo inteiro, no cenário global, não é? mas a pandemia nos ajudou a desnudar e potencializou os horrores, as tragédias do mundo do trabalho. Devo dizer também para vocês que eu, olhando aqui Pontevedra, né? Fiz o trecho de Santiago de Compostela para cá de carro. Eu falei, puxa vida, que, que diferença do meu, do meu mundo, o sul do meu mundo. Né? É, claro que o meu olhar é um olhar muito do sul do mundo. Mas quando eu digo sul do mundo, é Brasil, é América Latina, é África, é África do Sul, é Índia. E eu trabalho para a minha felicidade e tenho diálogos com vários países da Europa. Os imigrantes são o sul no norte do mundo, para não falar dos trabalhadores e das trabalhadoras que hoje, né, andando por aqui ontem, veio um jovem pedindo moedas para a gente porque ele não tinha o que comer. Então, claro que a realidade que eu vou mostrar aqui. Ela, eu sou, um, eu sou um, um intelectual e um militante do sul do mundo, mas é um fenômeno que eu tenho absoluta convicção que é global. Eu o vejo na Inglaterra, eu o vejo nos Estados Unidos, eu o vejo na Itália, tá certo? Em Portugal, na Espanha, na França, para não falar da Índia, onde a situação é muito mais brutal, não é? e a China, que é um país singular complexíssimo, difícil, não é? onde a realidade do trabalho não foge ao que eu estou falando aqui. Então, a primeira ideia é esta: não foi a pandemia não é? que, é, que é, criou este cenário, ela exasperou esse cenário. Em 2020, portanto, meses antes do início da pandemia, qual era o cenário que nós tínhamos? Vou dar o caso brasileiro, porque vocês conhecem melhor do que eu o cenário galego ou o cenário espanhol, mais amplamente. Em 2020, em um contexto mundial já de recessão econômica, em curso acentuado no mundo, nós já visualizávamos, visualizávamos já podíamos ver né, sinais de expressivo aumento dos índices de informalidade precarização e desemprego. Para a felicidade minha, Monse, durante há 12 anos que eu dou aula num curso na Universidade de Veneza, na Itália. Basta nós olhar Veneza, que é uma das cidades mais ricas do mundo pelo turismo. Nós podemos ver os bolsões dos trabalhadores imigrantes. Eu cheguei a morar alguns meses em Veneza quando fui professor por mais tempo e eu fotografava os trabalhadores imigrantes que iam fazer o trabalho. Dito, dito trabalho sujo, não é? aquele trabalho que no passado recente o italiano não fazia, a italiana não fazia, mas que agora tem que fazer, porque a situação do trabalho não é? é trágica em escala global. Muito bem, e nós já vivíamos naquele cenário aumento de informalidade, de precarização, de desemprego. Num curso que dei na Universidade de Veneza, pra, era uma uma laurea magistral para alunos entre 22, 23, 24 anos, a perspectiva que eles tinham era sair da faculdade, ir trabalhar no Vaporetto, aqueles barcos, né, aquelas barcas que circulam por Veneza, ganhando 500 euros por mês e tendo um dia de folga por semana. Isso depois de estudar Ciências Sociais, Comunicação, Economia, Literatura, ou o que fosse. Não, não é possível. E isto em Veneza. Vocês são capazes de imaginar o que se passa Onde eu vivo, no sul do mundo, ou na Índia. Que, né, quando eu fui à Índia, eu pensei que eu entendia alguma coisa sobre o mundo do trabalho. Aí é que eu falei: mostra, tem que, que repensar tudo. Para vocês terem uma ideia, na Índia eu tive a sensação de que eu moro na Suíça e não sabiam, conseguiram compreender? Na Índia eu imaginei: eu moro, eu brasileiro, moro na Suíça e não sabia. O Brasil não é uma Suíça. Tá certo? Mas a na situação de, do trabalho é tão brutalmente devastadora na Índia. Ninguém sabe quantos desempregados e desempregadas há no mundo na Índia hoje. Na Índia. É impossível saber. 100 milhões, 200 milhões, 300 milhões? Ah, professor, mas que critério? Essa é a questão. Se eu trabalho duas horas por semana, eu estou empregado ou desempregado? Não é? Se eu trabalhar uma hora por semana. Duas horas por semana, eu provavelmente sou um desempregado fazendo bico. Então, isto mostra o cenário que nós estamos vivendo. Isso existia antes da pandemia. Mas, paralelamente a esse quadro social, no Brasil, por exemplo, em fevereiro de 2020, nós tínhamos 40% da classe trabalhadora brasileira na informalidade. 40%, quase 40 milhões de trabalhadores e trabalhadoras na informalidade, sem direitos. Se esse era o quadro social antes da pandemia, o discurso empresarial é global. Né? Qual é o discurso empresarial que se expande no mundo informacional digital? Basta ler né, as palavras que o mundo do capital, que o mundo empresarial expõe. Né? Eles dizem: vivemos a gig economy, né, o home office. O work, a digital economy, sharing economy, e dentre e várias outras denominações de um aparente admirável mundo novo, que a gente não sabe onde ele existe. Ou, se fôssemos dizer de modo mais preciso, muito rápido. Você pode dizer essas mesmas expressões em inglês e português? Sim, sim, claro, claro. É, gig economy é a economia de bico. Eu tra bico, trabalho uma hora por dia, como o, o motorista da Uber que, faz, que trabalha nas horas vagas. Gig economy, essa é expressão inglesa que celebrizou, que gerou o que nós vamos chamar aqui do trabalho uberizado. É, home office, o trabalho do, feito em casa. Então, eu vou trabalhar em casa. Nós, professores, durante a pandemia, nós, professores e nós, professoras, durante a pandemia, trabalhamos, muitos de nós, em casa. Porque não podíamos trabalhar presencialmente pelo risco da contaminação. Vocês sabem que, por exemplo, no Brasil, durante vários meses, o governo neofascista né, e negacionista nos proibia de ter acesso à vacina. Então, por isso que o Brasil teve uma, um nível de mortes muito amplo no início, porque foi uma guerra né, conseguir pressionar o governo para que as vacinas fossem aplicadas à população. Gig homework, trabalho em casa. Sharing economy, economia compartilhada. Né? Num escritório, vários jovens trabalhadores e trabalhadoras ficam esperando o trabalho, e o trabalho pode ser em grupo, pode ser individual. É, entre tantas outras denominações, digital economia, a chamada economia digital. Tudo hoje passa por essa coisa infernal. Né? Este inferno nos acompanha. Nos acompanha tanto que se a gente sai para a rua sem ele, eu tenho amigos que entram em desespero quando saem para a rua sem o celular. E nós mesmos, né, nós nos acostumamos tanto, porque se nós queremos saber dos nossos amigos, dos nossos companheiros, das nossas companheiras, dos nossos filhos, nós precisamos desse inferno. Né, que nos. Se deixar isso de noite ligado, ele toca a noite inteira. Eu estou com cinco horas de diferença do Brasil. Se eu não desligar o, o som não é, à noite, o que, que vai acontecer? Eu vou ser chamado a noite inteira. Porque, sei lá, meia-noite no Brasil será sete, cinco horas da manhã aqui. Bom, então. Vocês imaginem, esse é esse o cenário da, desses mundos. Esse, esse era o léxico do, do esse era o léxico do capital, não é? E esse léxico do capital, isso tem a ver com que a Olga, Olga está aqui? A Olga falava ontem, não sei se a Olga está aqui, é? Isso, é? É, Tem muito a ver com o que ela falava. Esse léxico do capital somou-se a um outro Mundo discursivo não é? É, que adultera o significado etimológico das palavras. Em qualquer país do mundo, seja na, Gal na Galícia ou a Espanha, seja em Portugal, seja na Inglaterra, seja na Itália, no Brasil, tá certo? ou qualquer outro canto do mundo, todos já ouviram falar em resiliência. Não é? E a resiliência é um termo que tem a ver com as ciências exatas. Só que o capital, eu vou ser bem claro e duro. Né? E acho que a Olga falou disso ontem, se eu conseguir entender o, o lépido e rápido espanhol da Olga, e, e impressionante espanhol. Né? E, o, que é o, o, que é, o que é ser resiliente? É trabalhar 48 horas por dia. É Mas o dia não tem 24 horas? Para os mortais. Para o capital, não, tem que, você, tem que, você tem que trabalhar e dormir e pensar e, se puder, gozar o sonho do capital. É este que os 48 horas do dia. Então, a resiliência, e é impressionante porque eu vejo amigos meus falando, porque a resiliência, eu não vou falar jamais. Resiliência, sinergia, essas palavras, só voltarei a usar essas palavras quando elas deixarem. Ou o capitalismo tivesse sido sepultado, o que eu, eu tenho a triste, a triste impressão que não verei, não é? mas enquanto o capitalismo usar essas palavras, eu não é uma coisa muito pessoal, não usarei mais. Sinergia. O que é a sinergia? Todos juntos, com força, para quê? Para enriquecer as corporações. Eu entendo a sinergia, no, no sentido etimológico original, de um time de futebol. Eu adoro futebol para ganhar o campeonato. Agora, para enriquecer o patrão e depois ser mandado embora na primeira crise, é adulteração, é manipulação. E, a, e, a, e o festival de palavras? Colaborador. O que significa colaborador no dicionário? Como o galego é muito parecido com o português, colaborador é aquele ou aquela que colabora. Então, se a. Monsi é minha colaboradora, ou se eu sou colaborador dela, é um ato volitivo, é um ato de vontade. Mas o capitalismo fez, nos quer fazer crer que todos nós, assalariados e todas nós, assalariadas, somos colaboradores. O que eu fico pasmo é que, na primeira crise, nós, colaboradores, vamos para o inferno para manter os colaboradores que são os chefes. É embuste, é empoliação. É empulhação. Não é possível. Não é? E eu, não, nessa altura da vida e do campeonato, é? com algumas décadas de janela rodada, eu não tenho outras palavras para dizer isso. E o capital é uma sucessão de impuliações. A mais recente é a do empreendedorismo. Eu não tenho tempo para. estou até com a minha, o meu cronômetro aqui, a mão você vai me ajudar. O empreendedorismo. O empreendedorismo é também uma conceitualização, uma categoria antiga. O que, que eu, a burguesia se julgava no passado empreendedora? Tem recursos, tem capital, investe e quer extrair riqueza da força de trabalho. Ela não usa essas palavras por suposto, mas é isto o empreendedor, é um grande investidor. Hoje, todos os trabalhadores e todas as trabalhadoras, despossuídos de tudo e sem nada, num passe de mágica quando entram no trabalho que eu vou tratar aqui, dos aplicativos, do, das plataformas, viram empreendedores não é? e se tornam o que eu chamo no meu livro o Privilégio da Servidão. Está isso aqui, uma parte desse livro, O novo proletariado, eu vou falar em galego, hein? Digital, é? na era do capitalismo pandêmico. Esse, esse, aqui eu tento mostrar isso, está certo? Quer dizer, os colaboradores são os primeiros que são demitidos. E o que é o empreendedor? O empreendedor é um indivíduo, homem ou mulher, trabalhador ou trabalhadora, que sonha que é um burguês ou uma burguesa de si própria. Eu digo isto aqui, neste livro. Mas é, em verdade, um proletário ou uma proletária de si mesma. Porque, como é que eu posso imaginar que um trabalhador, vamos pegar um trabalhador homem, que não tem nada, foi desempregado. Porque no, no, no norte do mundo ainda há, em parte, pelo menos quero crer, seguro-desemprego. No Brasil, o seguro-desemprego é cada vez mais restrito. Num, como a gente costuma dizer em português coloquial, não segura o desemprego, entende? O seguro-desemprego não permite que a pessoa viva né, é, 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 desempregada, porque ele é muito pequeno. Então, veja. Este, esta é a maior mistificação de todos. Eu vou voltar a este ponto, porque quando a classe proprietária, quando a classe burguesa consegue fazer com que o assalariado e a assalariada se veja ele ou ela como um proprietário de si mesmo, o capitalismo está feliz da vida. Diz que tonto que você é. Você não entende que o capitalismo é para poucos, mas é bom que você acredite, porque assim a gente vai extrair o seu a sua alma e a sua pele, e você vai pensar que é burguês como nós, como no nosso clube da burguesia, entram muito poucos. É, um, é uma tragédia que nós estamos vivendo. Não é? E é assim que funciona. Não é? Porque eu entendo, vamos dizer assim, eu trabalhei 40 anos, não é? sou engenheiro, sou administrador, consegui juntar, sei lá, 500 mil euros, um milhão de euros, e quero montar um empreendimento. Isso é uma coisa. Outra coisa, eu tenho 40, 50 anos, não tenho nada, não tenho casa, não tenho carro, não tenho nada, e de repente vira um empreendedor. É um embuste, entende? É uma adulteração léxica. Agora ela é muito poderosa, porque muita gente, eu já entrevistei muitos trabalhadores e trabalhadoras, na, na crença de que eu faço o meu horário, eu sou o dono do meu trabalho. Só que quando ele se acidenta e arrebenta um braço e perde o braço, não tem seguro, não tem pagamento. Então essa é a tragédia que nós estamos vivendo e ela tem essa, digamos assim, esse esse essa essa esse traço discursivo que é poderoso. Quem trabalhou aqui no regime de contratação na indústria, por exemplo, sabe que é difícil trabalhar no regime de assalariamento industrial. Nem em sã consciência é muito difícil alguém gostar, adora o trabalho de ser explorado na indústria. Se a gente pudesse, já disse alguém um dia, né, fugiríamos do trabalho como se foge de uma peste. Mas nós temos que trabalhar. Agora, a ideia do empreendedorismo é ela é muito mais falaciosa porque ela, digamos assim, ela opera uma digamos assim, um inculcamento na subjetividade do trabalhador ou da trabalhador. Que vai demorar para ele perceber que a mistificação foi feita. Eu não sei se isso vale aqui para a Galícia, mas há dez anos atrás, a palavra da moda no mundo, não sei como é que é possível traduzir isto em galego, mas talvez seja igual ao português, era empregabilidade. Se falava isso aqui? Sim. E o que é ter empregabilidade? É estar qualificado para o emprego. Mas nós tínhamos engenheiros e engenheiras desempregados. Então, quer alguém mais qualificado que o um engenheiro ou uma engenheira? E por que, que eles estão desempregados? Porque é mentira. A qualificação não garante emprego nenhum. E por que, que a qualificação não garante emprego nenhum? Porque a tecnologia muda de um dia para o outro e aquela profissão desaparece. Mas eu tenho que ludibriar, eu, eu brincando com palavras, eu tenho que ludibriar o ludibriado. Então, se empregabilidade. Não dá mais certo, porque chegou uma hora a classe trabalhadora fala: opa, isso é embuste. Então agora eu tenho que inventar outra. Agora, daqui a 10 anos. Desculpe. Hã? Falei um pouquinho mais espaço. Um pouco ah, mais. tá bom. Deixa eu tomar um pouco de água aqui. Ah, você ficou de me avisar quando estivesse falando muito alto aqui. Tá bem. Então, é, é para fechar esse bloco, né? Quer dizer, quando nós falamos parceiro, parceiro é outra palavra, parceria. Como parceiro? Parceiro também é, é um, ser parceiro de alguém ou parceira de alguém é um ato de vontade, é autônomo, é muito diferente do que ocorre no espaço desigual de uma empresa capitalista, né? E a sucessão de palavras, né? esses usos e abusos da linguagem, só que agora com, aspas, novas significações, cada vez mais mistificadoras. E é preciso dizer isso, porque senão, daqui a pouco, nós vamos estar falando que eu sou resiliente. O resiliente ou a resiliente é um candidato ao burnout, é um candidato à depressão, ou uma candidata, é um candidato ao suicídio no trabalho, claro, porque seu, seu trabalho, 48 horas do dia no trabalho, né, os japoneses já nos ensinaram isso. O karoshi, né, a morte que decorre do tempo longo de trabalho sem descanso. Chega uma hora, você morre. Tem karoshi, tem karotização, tem várias denominações que explicam isso. Na França, durante o processo de privatização da Telecom, vários se suicidaram. Entende? Porque é um sistema destrutivo em relação ao trabalho. Portanto, fecho esse bloco, a pandemia não criou esse cenário, ela exasperou, ela intensificou, está certo? Mas é bom recordar então que mesmo antes da pandemia, a realidade do trabalho convivia com o trabalho, nós falamos no Brasil, terceirizado. Vocês acham que falam subcontratado, né? Subcontratado. Precarizado. Pode-se falar intermitente? Intermitente. Trabalho, recebo. Não trabalho, não recebo. Como é o exemplo do que a minha amiga socióloga do trabalho inglesa, Ursula Hughes, chamou de cibertariado, o proletariado que trabalha com o mundo digital, ou o que Rui Braga, meu caro amigo, ex-aluno e caro amigo, e eu chamamos num livro de infoproletariado. Nesse livro aqui há um capítulo sobre o infoproletariado. Muito bem. E foi assim, nesse contexto de uma crise estrutural, porque por que o capitalismo chegou a este quadro? Porque desde 1972, 1973, há uma crise estrutural profunda do sistema do capital. Não posso aprofundar isso aqui, tem gente muito mais qualificada. François T. Chenet tem nos mostrado isso, Estiva Mesaros tem nos mostrado isso, David Harvey, cada um ao seu modo, tem nos mostrado isso, Robert Kurz infelizmente já morto, Mesaros e Robert Kurz, infelizmente, ambos já mortos, não é? e nos mostraram isso. Nós estamos vivendo um, um mundo de uma crise muito profunda, onde a devastação do trabalho caminha, para e passo, com a devastação da natureza. Não é? E foi assim que o trabalho uberizado, ou o trabalho plataformizado, vem se expandindo no mundo. Não existia trabalho uberizado no Brasil até 2015-2016. Hoje há mais de 6 milhões, 7 milhões de trabalhadores e trabalhadoras uberizados. O termo uberizado pode gerar discussão. Eu vou só dar a minha opinião aqui. Não é? Eu gosto do termo uberizado e uso, e fiquei contente de saber que quando você fala trabalho uberizado aqui, as pessoas utilizam também por um motivo muito simples. No passado, nós chegamos a falar em trabalho uberizado. O Walmartizado, o trabalho precário dos hipermercados tipo Walmart. Nós chegamos a falar, está certo, em trabalho McDonaldizado, o trabalho horroroso dos jovens meninos e meninas que trabalham nos McDonald's, esse, né, o mundo horroroso do fast food, no que diz respeito às condições de trabalho. As, todas as pesquisas mostram que é um horror de condição de trabalho. Mas mais do que isso, o trabalho toyotista. Tá certo que eu tentei criar logo no início da sua aparição o meu livro Adeus ao Trabalho, que também é publicado aqui. Eu tenho dois livros, é, é motivo de felicidade para mim. Eu tenho dois livros publicados na Galícia, tá certo? O Adeus ao, que aqui em galego é Adeus ao Trabalho. Ao trabalho é bonito. Ao trabalho, ao trabalho né? e, o, e este agora, né? Este agora, o novo proletariado de Chitar, na era do capitalismo pandêmico. O toyotismo também nasceu da Toyota. Por isso nós falamos trabalho toyotista. Não é que ele é igual ao da Toyota, ele é inspirado no, no exemplo da Toyota. Ou, o, por exemplo, há um livro muito importante do Satoshi Kamata, o livro se chama Japan in the Passing Lane, que foi a primeira crítica radical ao toyotismo. O Satoshi Kamata era um jornalista que entrou na Toyota, foi trabalhar como imigrante, como imigrante, não, como trabalhador terceirizado na Toyota, e escreveu um belo livro. Né? Japão, Japão na linha, na linha fronteiriça. É, aliás, a, no, o título pra, na, no Japão era para ser alguma coisa assim. Japão a fábrica do desespero. Ele não conseguiu publicar com esse título. O capital é tão poderoso que ele consegue até impedir que a gente dê título aos nossos livros. Tá certo? Muito bem. Assim como o trabalho é, taylorista, ou fordista, também, oriundo da Ford. Eu gosto da ideia do trabalho é, uberizado só por um motivo. A Uber tem hoje algo em torno de 6 a 7 milhões de trabalhadores e trabalhadoras esparramados em milhares de cidades, dirigindo um carro... Para transporte privado ou as várias outras modalidades que a Uber tem pelo mundo: Uber Health, Uber Work. Work né? é, um, é, quer dizer, é um fenômeno que se esparrama. E a meu, até onde eu posso acompanhar? É, e, por isso, muitos utilizam o trabalho uberizado, foi o primeiro no mundo que ganhou essa projeção, como a Ford foi a primeira e tomou o trabalho fordista, como a Toyota foi a primeira e tornou-se trabalho toyotista. É só por isso, porque há diferenças, o trabalho na Uber e o trabalho na Amazon, por exemplo, que eu vou chegar daqui a pouco. Por que, que essa, essa modalidade de trabalho nasceu? Primeiro, e repito, né, na minha análise, ela é resultado, de uma crise econômica, de uma crise social, tá certo? que começa em 73, se o meu querido amigo Steven Mesaros, é? também, de certo modo, o François Chenet, Robert Kurz, é? ao seu modo, tem diferenças entre eles, o David Harvey, se eles tiverem razão, especialmente o Steven Mesaros, nós estamos vivendo uma crise estrutural do sistema do capital muito profunda. E o que, que o sistema do capital faz quando a crise é profunda? Se eu tivesse da minha casa, eu ia falar um palavrão. Né? Não vou falar um palavrão, embora eu me sinta aqui em casa. Mas o capital está devastando o corpo e a alma ânima no sentido. Metafórico da classe trabalhadora. É simples assim, devastando, destroçando o corpo e a alma da classe trabalhadora. E por quê? Porque tem trabalho em abundância no mundo inteiro. Não há nenhum país do mundo hoje de grande porte que não tenha um desemprego enorme, um subemprego enorme, taxas altíssimas da informalidade. Então, o capital pode deitar e rolar, como se diz no português de, do Brasil: deitar e rolar. Né? Você pode fazer o que quiser. E é o que o capital vem fazendo. Aqui vale uma pequena nota teórica. Né? Eu sou devedor aqui, especialmente do Estiva Mesaros. Eu recomendo para quem puder, é um trabalho difícil, de fôlego. Estiva Mesaros publicou. É um húngaro que viveu na Inglaterra por muitas décadas, saiu da Hungria quando houve a invasão soviética na Hungria, né? Portanto, ele era crítico do sistema estalinista, mas era um marxista. É muito diferente o que sai da, de um país do leste europeu porque é antissocialista e um que sai porque é socialista para valer. Era o caso do Mesar. Era socialista para valer. É? E saiu. Mas fez um livro lindíssimo chamado Para Além do Capital. Não é? Um livro quase mil páginas. Eu creio que em espanhol não há. Há uma edição uh, latino-americana. Do, do Para Além do Capital. É um livro difícil, mas eu sou devedor dele. O Mesaros retoma, eu vou tra traduzir do modo mais didático possível, porque eu acho muito importante esse conceito. O Mesaros retoma uma ideia do Marx, no volume 1 um do Capital, não é? quando o Marx desenvolve, usa a metáfora do metabolismo social. O Marx do Capital, em um dado momento, diz: o, eu vou ler de modo bem didático e com as minhas palavras. Né? O sistema do capital é parecido com o corpo humano, ele tem um sistema de metabolismo social, e o funcionamento do corpo humano ou do corpo do capital supõe né, uma, digamos assim, atuação estruturada de vários organismos para manter esse sistema de metabolismo social. Muito bem, o Marx fala claramente do metabolismo social do capital, né, no primeiro volume do Capital e em outros momentos. O Mesaros, Steve Mesaros, ele pegou esta ideia e deu a ela mais concretude, né, mais atualização. Ele vai dizer e hoje ele é seguido, o principal seguidor do Mesaros de língua inglesa é o John Bellamy Foster, que eu acho que vocês talvez alguns conheçam. É um marxista norte-americano, editor da Montre Review, que é uma revista importante, né? E é um marxista norte-americano. Mas no Japão, ao Koei Saito. No Brasil, eu sou um dos que tem divulgado e trabalhado com a obra do Mezar, No meu caso particular, ele foi meu amigo. Nós nos conhecemos em 82 e nos tornamos amigos até a sua morte em 2018. Uma, uma amizade muito, muito profunda entre nós, né? A com quem eu pude aprender muito devo aqui dizer e o Mesaros vai dizer assim do modo muito sintético eu acho isso muito importante porque senão nós não vamos sair dessa encralacrada do trabalho se eu pudesse dialogar com os meus queridos companheiros e companheiras eh, da europa do norte do mundo né a gente diria em português assim o buraco é mais embaixo entende a gente tem que entender um pouco o funcionamento do do mundo do trabalho global. É diferente o trabalho na Inglaterra, em alguma medida, na França, na Itália, na Alemanha, na Suíça, quando você vai ver a Índia, vai a vai China, vai à África do Sul, vai ao Brasil, vai ao México, se né? eu não tenho uma leitura global do trabalho, fica mais difícil compreender. E o Mesaros, de modo muito sintético, ele vai dizer assim, o sistema de metabolismo social do capital, ele se funda na autovalorização do capital. O capital tem que se autovalorizar. Nesses 35 minutos e 27 segundos que eu estou falando aqui, muita gente no mundo do capital ganhou muito dinheiro nesses 30 e tantos minutos. Né? O capital é, é, digamos assim, ele é nesse sentido. Alto, ele, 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 ele tem que... Autovalorizar-se, ele é expansionista e, no limite, ele é incontrolável. O sistema do capital. Ah, professor, mas você está exagerando? Eu, vou me, eu me sinto tão em casa aqui que eu vou brincar com vocês. Se eu estiver exagerando, é para menos. Dá para entender o que eu falei? Se eu estiver exagerando, é para menos, não é para mais. Eu estou exagerando, ou seja, eu devia ser mais duro na minha crítica aqui. Eu vou dar um exemplo dessa incontrolabilidade do capital. No meio da pandemia, no meio da pandemia, né, com mais de 6 milhões de mortos no mundo, né, quase 700 mil mortos no Brasil, muito mais mortos nos Estados Unidos. O que, que o Jeff Bezos fez há quatro, cinco meses atrás? Quem lembra o que o Jeff Bezos fez? Ele pegou e foi para o espaço. Eu torci como nunca para que aquele aviãozinho dele explodisse. Entende? Eu, eu, eu preparei todas as champanhes que eu tinha direito, entendeu? Falei, não é possível, né? podia, dar uma, podia dar alguma confusão. Né? E aí o aviãozinho dele explodiu. entendeu? E ele, quando voltou da incursão, ele diz: nós agora temos que pensar na acumulação no espaço. Vocês estão entendendo? que O mundo está devastado. Esta figura tem um trilhão de reais na sua conta, um trilhão, eu não sei o que é isso em termos de dinheiro. Quanto, sei lá quantos prédios como esse aqui daria para comprar com um trilhão, né, o que são muitos milhões de dólares. Né? E, ele, e é pouco, e ele voltou e ainda disse que ele devia aquela viagem aos trabalhadores da Amazon que pagaram a viagem para ele. Eu acho que vocês sabem que muitos trabalhadores da Amazon entregam produtos da Amazon com sacos de plástico dentro das suas sacolas. Por que, que eles carregam sacos de plástico ou garrafas? Para urinar. Porque eles não têm lugar para urinar. Então, regra número um de um entregador é sair com uma garrafa vazia, maior que esta, ou um saco plástico, para ele poder, entre uma entrega e outra, urinar. Porque, senão, está certo? Ele não trabalha e não há banheiro público disponível na maioria das cidades do mundo. E a Amazon hoje se esparrama pelo mundo inteiro. Então, esse sistema é destrutivo, é expansionista e é no limite incontrolável. A social democracia europeia tentou controlar o capital, o capital eliminou a social democracia europeia. Porque se a gente for lembrar de Kautsky, Bernstein, social-democracia para valer e esse arremedo de social-democracia que nós temos hoje é brincadeira na Europa, na América Latina e na periferia nunca houve social-democracia, tá certo? É outra coisa e é mais complicado ainda, mas falamos disso num outro momento. O próprio sistema soviético, eu não vou debater isso é difícil e foge da nossa. O próprio sistema soviético, russo, não destruiu o capital e foi por ele destruído. Nós estamos vendo a Rússia hoje, não é? e não, não passa na cabeça de ninguém imaginar que a Rússia hoje seja uma variante de socialismo. Não é? Por favor. Não é? E esse sistema, digamos assim, ele é destrutivo em relação à natureza, porque o capital não pode se reproduzir sem destruir a natureza. Basta pensar na energia fóssil, na produção em grande escala na periferia de gado para... É, é, produzir é, carne para poder vender as carnes que o mundo gosta de comer. O aquecimento global, as geleiras, está tudo isso intimamente ligado. E então esse sistema expansionista, baseado na autovalorização, se torna incontrolável e no limite ele assume a sua forma destrutiva. Ele só pode crescer destruindo. E quem ele destrói mais intensamente? A natureza e o trabalho. A natureza, nós já estamos no limite da destruição. Todos nós sabemos. Bom, nós estamos aqui. Por que, que estamos com esse horror aqui? Eu, aliás, eu não devia nem ter tirado a máscara para falar. Tomara que a minha companheira não me veja aqui sem máscara, senão eu vou apanhar quando voltar para casa. Tá certo? Vou levar uma dura que eu não, vou, não sei, eu vou jogar a culpa em vocês. Tá certo? Vou falar que eu esqueci. Por que, que nós estamos usando essa máscara? Entende? Cada vez que você tem... De gelo em grande quantidade, os vírus se esparram. Cada vez que você tem as queimadas no Brasil, tá certo? na floresta amazônica, no Pantanal, você tem os vírus se esparram. Como é que nós vamos sair disso? Vocês viram agora, recentemente, o um encontro, onde que foi? Na, na Escócia, né? Foi, como é que chama a cidade? O encontro do, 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 dos grandes países capitalistas. Que alternativa se trouxe para travar a destruição da natureza? Nenhum, nenhum. Como é que chama a cidade mesmo que eles se reuniram? Hã? Glasgow. Glasgow? Nada, nada. China não assinou, os Estados Unidos não assinou, os países. Não, não, não tem conversa. O capitalismo tem que seguir sua rota e ela é destrutiva. E com relação ao trabalho, aí que nós chegamos no nosso ponto central. Com relação ao trabalho, o trabalho que os capitais dos nossos dias querem é o trabalho que eles criaram com as chamadas. Plataformas, né, Uber, Uber Eats, Uber, Cabify 99, Airbnb, é, é, Google, né, a lista é imensa. Facebook, toda essa lista imensa, digamos assim, de, de empresas que chegaram, digamos assim, a uma construção é, é, ideal para o capitalismo, já que tem força sobrante de trabalho em abundância no mundo inteiro. Eu sei que tem diferenças, uma coisa é a Índia. Outra coisa é a China, outra coisa é o Brasil, outra coisa é a Finlândia, né? outra coisa é talvez um pouco o norte da Alemanha, o norte da Europa, a Alemanha, mas todos esses países, de um modo ou de outro, sofrem estas, essas, parte dessas, desses pontos que eu vou apontar aqui. E é com base nesse desenho que eu vou apresentar duas teses e vou deixar e aí abrimos para o debate, tá bom? Duas teses. A primeira é assim. Não foi a pandemia quem criou esse cenário, tá? mas a pandemia, ou melhor, os capitais com a pandemia criaram laboratórios de experimentação do trabalho, de modo que eles possam ser amplamente utilizados depois da pandemia. Então, o capital aproveitou a tragédia para fazer o laboratório, para dizer como é que nós vamos sair melhor dessa. E é nesta quadro, está certo, que a engenharia social do capital, através de suas corporações globais, que tem, como aprendemos desde o início do capitalismo, como modus operandi, a redução do trabalho vivo, o capital, ele tem uma lógica. A lógica do capital, Marx nos ensinou isso magistralmente. Ah, professor, mas eu ouvi dizer que o Marx é um autor superado. Bom, quem diz isso não sabe do que está falando. Isso é, é simples assim, não sabe do que está falando. Que o neoliberal diga isso, eu acho razoável. O neoliberal é um inimigo. Agora, que alguém que, que se pretenda progressista diga isso, é claro que o Marx não era Deus. Aliás, ele nem mesmo acreditava na figura divina. Certo? Era outra coisa, mas a, a crítica que o Marx mostra é que, desde o início, o capital fortalece o trabalho morto, o maquinário, em detrimento do trabalho vivo. Isto é, é uma tendência do capitalismo: mais maquinário, menos trabalho vivo. Muito bem. Só que nós estamos vivendo num mundo onde as tecnologias de informação e comunicação, com a Internet das Coisas, impressão 3D, Big Data, inteligência artificial, nós estamos vivendo num mundo onde, né, já há mais de dez anos, nasceu a proposta, a partir da Alemanha, da chamada Indústria 4.0. Tudo isso num, digamos assim, num contexto de crise estrutural do capital e de força sobrante de trabalhadores e trabalhadoras que não encontram mais trabalho em várias partes do mundo. Eu citei o caso do Brasil. Vou voltar de novo ao caso do Brasil, porque vocês conhecem mais o caso da Galícia do que eu, e dos países europeus que vocês eh, têm proximidade. O Brasil tem hoje alguma coisa entre 12 milhões de desempregados oficiais e algo como 5, 6 milhões de trabalhadores e trabalhadoras não é, no chamado eh, desemprego por desalento, que é uma caracterização da OIT equivocada, porque eu não estou desempregado porque eu estou desalentado, eu estou desalentado porque não tenho emprego. É um pouquinho diferente. A ordem das coisas é um pouquinho diferente. Não adianta eu procurar, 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 procurar trabalho se não tem trabalho. Então, nós temos 20 milhões de desempregados no Brasil hoje, numa população economicamente ativa que já foi acima de 100 milhões e que se reduziu. Hoje são 80 e poucos milhões de trabalhadores. Você tem 20, quase 20 milhões sem emprego. Você tem 40% na informalidade. Entende? Bom, imagine isto na, na Índia, na África do Sul, no México, não é? nos países de vocês, não é? com todas as diferenças. Muito bem. Foi nesse contexto que eu vou desenvolver três teses. A minha primeira hipótese é a seguinte: a principal forma experimental que as corporações capitalistas globais vêm se utilizando e acentuaram durante a pandemia, tá certo? Utilizaram-se, fizeram verdadeiros laboratórios de experimentação do trabalho não é? durante a pandemia, gerou a explosão do chamado trabalho uberizado. Veja a operação que o, que o que o mundo fez em relação ao trabalho, num encontro que é uma semana de filosofia, né, Mons? O trabalho, que é um valor, o trabalho, ele ata o indivíduo, homem ou mulher, à condição de gênero humano. O trabalho é um valor humano social. Né? É, se nós formos ver Hésquilo, Sófocles, né? o pensamento tomista até chegar em Hegel, por exemplo, onde há um debate magistral sobre o trabalho. Eu chamo esse debate não posso recuperá-lo aqui. Falo um pouco dele no livro do pêndulo do trabalho. O trabalho nasce como uma atividade humana vital, por isso que a tese de muitos europeus de que o fim pelo fim do trabalho é um equívoco completo é um equívoco completo é impossível o fim do trabalho. Sabe por quê? Porque, se houver o fim do trabalho, o capital desaparece. Então, podia ser até bom, mas, junto com a desaparição do capital, a humanidade também desaparece. Portanto, esses livros que saíram, assim, o fim do trabalho, vivo o fim do trabalho, são um equívoco completo. Eu já escrevi o Adeus ao Trabalho sobre isso, já escrevi O Sentidos do Trabalho, que publiquei em vários outros países. Até na Índia esse livro meu foi publicado, em inglês, que me deixou muito feliz, porque é um país onde, onde o trabalho ferve. Né? Onde a exploração do trabalho é, não, é ilimitada. Não é? Mas esse trabalho, que é um valor, na sociedade do capital, veja o, que, veja o que o capitalismo faz com o seu sistema de metabolismo social. Um valor, nós trabalhamos quando nascemos, quando nos desenvolvemos, para criar coisas úteis para a nossa sobrevivência. Não é? Foi assim o primeiro homem, a primeira mulher, o primeiro núcleo microcósmico, que se, diferenci se diferenciou do último macaco. Só que o que o capitalismo nos faz? Esse trabalho que cria valores de uso, o capitalismo metamorfoseou, o Marx chamou esse trabalho, esse movimento de uma segunda natureza, que faz com que a humanidade passe a produzir para gerar valor de troca e não mais valor de uso. E quando nós passamos a gerar valor de troca, o que era um valor se transforma em um não valor ou um desvalor. E aí a alquimia magistral do capital, é preciso reconhecer. O trabalho que era um valor humano, societal, o Marx chama na, nos seus escritos de juventude mantém isso no capital. O trabalho é uma atividade vital, por isso o trabalho não pode ser eliminado. Porque senão a humanidade não se reproduz. O capitalismo faz com que a atividade vital se torne um meio para produzir valores de troca, então torna o, o valor um não valor, nas minhas palavras para criar mais valor, e isso não pode aparecer, porque não, nós não conhecemos nenhum capitalista que reconheça a teoria da mais-valia, porque seria reconhecer que o seu trabalho, o seu trabalho, não, que a sua acumulação da, da sociedade burguesa se funda na extração do sobre-trabalho de outra. Então, é uma alquimia muito qualificada, e, digamos assim, no mundo plataformizado, esse contexto de crise fez com que os capitalistas pudessem dizer: olha, tem força abundante de, de trabalho sobrante no mundo inteiro. Um. Dois, alta tecnologia, está certo? Se desenvolvendo, três, três, internet eh, 5G, eh, impressão 3D, inteligência artificial, quer dizer, o mundo não para de se expandir. Uma crise estrutural não é? que baixou expressivamente os níveis, a taxa de lucro, né? logo depois dos anos 73, quando ela veio, crise que se agudizou em 2008, 2009. O que, que as corporações, especialmente as plataformas, ou o que alguns autores chamam, eu gosto dessa ideia também, usei, dei até o título do meu, da minha edição aqui no... Na, na, no Brasil e na Galícia de capitalismo de plataforma, O que, que se, utilizando essa, essa ideia dentro, né, o que, que o capitalismo de plataforma fez? Tem alta tecnologia, tem força sobrante e abundante de trabalho praticamente em todos os grandes países do mundo. Urge, então, criar uma alquimia onde o assalariamento seja obliterado, ofuscado o assalariado vira um não-assalariado, em teoria, a assalariada vira uma não-assalariada, o proletariado vira um não-proletário, e, com isso, ele não, digamos assim, se eu sou um não-proletário, eu não posso ter os direitos do trabalho. E é aí que nasce a figura do empreendedor. Como é que nome nós vamos dar para esse... Você pode falar em, em galego, esse monstrengo? Que nome nós vamos dar a esse monstrengo? Tem um jornalista brasileiro, está longe de fazer o meu tipo, longe de fazer o meu tipo, eu não gosto dele, mas a, a frase dele é própria para explicar o empreendedorismo. É uma palavra bonitinha, mas ordinária. Entende? Porque uma coisa é, se eu sou empreendedor, eu tenho lá um milhão de reais, eu vou fazer um investimento, outra coisa, eu não tenho nada, vou me endividar para comprar um carro vou me endividar para comprar uma moto vou me endividar para comprar um celular vou me endividar para comprar para pagar o celular para comprar a mochila que eu vou usar e ainda vou me dizer que eu virei empreendedor perceberam o, o puro do gato o que, que o empresariado ganha com isso? Se eu sou um empreendedor, eu estou fora da legislação social protetora do trabalho. E isto, hoje, está, digamos, esparrama-se pelo mundo inteiro. As lutas, inclusive, recentes, né, na Inglaterra, na França, na Itália, na Espanha, no Brasil, houve um break dos apps muito importante. O proletariado percebe que ele está sendo, está certo? Ludibriado. Se não bastasse a exploração, tem agora também expoliação, porque ele se eu, vejam o seguinte, eu compro um carro para me vincular ao Uber. Vocês acham que, para comprar um carro, vamos chutar, eu paguei aí 30, 40 mil euros. Explotação. Está bem, obrigado, graças. Pode falar, explotação. Exploração, explotação. Se eu compro um carro, um coche, um automóvel, como é que eu vou dizer para o Uber que. Eu só trabalho sob condições. O primeiro passo ao me conectar com uma empresa como a Uber ou como a Amazon é receber para pagar o que eu comprei. Eu estou endividado. Então eu não vou discutir se eu sou empresário, se eu sou empreendedor, se eu, se eu, se eu tenho dinheiro, eu quero trabalhar. E qual é o resultado que nós estamos vendo? Analisando, nós fizemos muitas pesquisas no Brasil sobre isso. Não posso relatar aqui, mas se a gente estuda as condições de trabalho desses trabalhadores, seja na Amazon ou Amazon Mechanical Turk, na Uber, Uber Eats, Google, Facebook, Airbnb, Cabify, 99, Lyft, iFood, Glovo, Log, Deliveroo, Rappi, etc., os nomes mudam de país para país. Qual é a realidade que nós vemos? Né? A combinação de alta tecnologia com informalidade do trabalho. É o melhor, é o paraíso do capital. Porque alta tecnologia e um proletariado de serviços que virou empreendedor. Né? Então, veja: utilizando-se enormemente dos algoritmos. Da inteligência artificial e de todo o arsenal digital canalizado centralmente para fins lucrativos de acumulação. Porque eu não sou contra a inteligência artificial, depois nós podemos debater. É? É, a inteligência artificial pode nos ser útil. Eu sou contra a inteligência artificial que é ludibrio para enriquecer o capital. Dá para perceber a diferença, não é? é elementar. Não é? E se eu não percebo essa diferença, eu vou defender qualquer tecnologia. Quem de nós é a favor de uma tecnologia que desenvolve a bomba nuclear, para que a bomba nuclear possa gerar lucro é preciso que haja guerra, senão as grandes corporações bélicas da indústria bélica não vão ficar satisfeitas. Então o cenário é, é mais ou menos isso. Mas eu vou me atrever aqui aos algoritmos, utilizando enormemente dos algoritmos da inteligência artificial de todo o arsenal digital Canalizado centralmente para fins lucrativos de, de acumulação. Vocês conhecem? Claro, vocês moram no norte do mundo, eu moro no sul do mundo. Vamos dar as diferenças. Mas vocês conhecem um grande in, in, in investimento da inteligência artificial que chega primeiro para o hospital da classe trabalhadora pobre ou ele vai primeiro para os hospitais da grande burguesia? No meu país, ele vai primeiro para o hospital da grande burguesia e nunca chega no, no hospital. Dos pobres. Por quê? Porque a inteligência artificial, naquilo que ela tem de mais caro e mais, mais, mais positivo, né, o primeiro acesso, na maioria do mundo, são as classes proprietárias ricas que têm. Por isso que há hospitais no Brasil, há hospitais no nível dos mais avançados hospitais do primeiro mundo. Tá certo Só que para você entrar num hospital desse, você tem que deixar o seu cartão de crédito e tem que fazer provavelmente uma, um pré-pagamento na faixa de alguma coisa como 20, 30, 40 mil euros para poder dizer que você vai pagar a conta que vier depois de um tempo de internação. Então, claro, eu estou tratando de temas complexos, o tempo, eu estou vendo que eu estou chegando no final dele, mas só para dizer que eu estou criticando aqui o uso do mundo informacional digital. Em benefício exclusivo do capital. E o que acontece com a classe trabalhadora? Nós pesquisamos isso no Brasil. Jornadas de trabalho, 8, 10, 12, 14, 16 horas. Eu entrevistei um trabalhador que dizia o seguinte: Uber. Ele dizia: Eu fico um dia do mês, eu não trabalho, porque a minha mulher exigiu que um dia do mês eu ficasse em casa com a família. Um dia do mês. Entende? E eu tenho que cumprir. Esta é outra palavra horrorosa. Eu não vou medir as palavras nessa altura da vida. Eu vou medir as palavras quando as palavras têm que ser medidas. Mas você ser contundente. Tem uma palavra horrorosa que é a meta. A nossa meta deveria ser qual? A felicidade humana e social. Tem alguma empresa que diz que a nossa meta é a felicidade humana e social? Ou as empresas dizem que a nossa meta é produzir tanto, é fazer tanto? É um inferno. Eu não entrevistei nenhum trabalhador até hoje uberizado. Eu, aqui a predominância é masculina quando é o trabalho de moto ou de carro. Todos eles dizem: eu só paro de trabalhar quando eu cumpro a minha meta. E o que, que é a meta? Ganhar, digamos, 150 reais livre para pagar a conta do dia. Dá para entender? Né? Eles, vou, a minha meta é ganhar, vamos dizer, vou chutar, 50 euros por dia. Enquanto eu não ganhar 50 euros por dia, eu não posso parar de trabalhar. Se eu conseguir trabalhar em quatro horas, eu paro. Se eu precisar de oito, eu vou para as oito. Se eu não precisar de 50 euros, mas tenho uma, um, um medicamento que eu tenho que comprar e precisar de 100 euros, eu vou trabalhar 12 ou 14 horas por dia. E é isso que ocorre. Todos os trabalhadores e trabalhadoras que nós estudam, eh, investigamos nas nossas pesquisas, e há muita pesquisa feita sobre isso no Brasil, eu publiquei um livro, chama-se. Uberização, trabalho digital, indústria 4.0, com resultados das nossas pesquisas do Brasil e de vários outros colegas, inclusive vários da Europa, o trabalho uberizado é ultra-precarizado. Ele está à margem da legislação social protetora do trabalho. E não é por acaso que, na Inglaterra, uma parte desse trabalhador uberizado é o imigrante. Porque o imigrante, quando ele sai né, de um país da África... Ou do Oriente Médio, ou da onde for, e for para um país da Europa Ocidental, a primeira coisa que ele precisa é trabalhar. Ele não vai escolher se tem direito, se não tem. Imagina, eu vou trabalhar onde eu quero. Capaz dele ser expulso, está certo? como tantas vezes os imigrantes e as imigrantes são expulsas da Europa, como se fossem parte inferior do gênero humano. E esse. Dado do trabalho se resume, se, se expressa nos, nos salários, salários baixos. A Uber no início no Brasil e o mesmo vale na Inglaterra, ela tinha um salário maior na medida em que passou a ser um, um espaço de trabalho para os desempregados, o salário começou a baixar, óbvio. Durante a pandemia o salário abaixava e a jornada de trabalho aumentava, tá certo? Quem demite? As empresas. Elas dizem que ele ou ela não, é, não são nem trabalhadores nem trabalhadoras, mas ela demite quando quiser. Se um cliente lá disser que o atendimento foi ruim, três atendimentos considerados não bons, ele está cortado da plataforma. A hipótese, então, primeira, para eu poder ir à segunda e terminar, e a terceira, vou ser mais rápido um pouco, a minha hipótese primeira é a seguinte. O... Trabalho uberizado é o principal experimento do capital para se expandir pelo mundo em todos os setores de serviços. Não é só o entregador. Você pode falar aqui de entregador? O que entrega alimentos? Repartidor. Repartidor. Não é só o repartidor. É o repartidor e é a repartidora. Mas por que não pode ser o professor uberizado? No Brasil já tem. Claro. Por que não pode ser o médico uberizado? A médica uberizada, o jornalista uberizado, a, a, a advogada uberizada, a cuidadora, a mulher do, que cuida do trabalho do quer uberizada. O setor de serviços, ele na verdade pode uberizar todos os trabalhos. E o que é o trabalho uberizado? É aquele que ganha quando trabalha, não ganha quando não trabalha e não tem direito nenhum, porque é empreendedor. Ou seja,. É um, né, lembra do recentemente eu reli, acho que pela terceira vez a Mary Shelley né, é um Frankenstein social que a burguesia está criando né? é, um, é um horror e se isso não for obstado por que que aí e os companheiros e companheiras da siga que sabem muito bem está certo melhor do que eu é por isso que não pode ter sindicato forte porque o Hayek já dizia né, no século passado que o grande inimigo é o sindicato de classe. No caminho da servidão, ele dizia, o sindicato, ele atrapalha o projeto do capitalismo neoliberal, que é devastador. Muito bem, e este quadro, de o que eu chamei de laboratório de experimentação, tem mais dois exemplos que eu vou deixar para o debate, para não passar muito do tempo, o home office e o teletrabalho. Nós, professores, nós, professoras, vimos o que é trabalhar sobre home office e tantas outras profissões também. Não é difícil chegar à seguinte conclusão. Primeira, né? todas as pesquisas mostram isso e nós pudemos constatar na nossa pesquisa. Durante a pandemia, o inferno foi maior para as mulheres do que para os homens. E por que, que o inferno foi maior para as mulheres do que para os homens? Porque as mulheres foram trabalhar em casa, junto com os homens. E os homens são muito patriarcalistas com muita frequência. E nós, homens, sabemos muito bem do que nós estamos falando. Então, houve feminicídio, tá certo? separação, brigas, jornada. A mulher, no espaço da casa, imagine uma professora. Ela está na casa, trabalhando em home office, mas ela tem o filho para cuidar, ela tem a filha para cuidar, ela tem a casa para arrumar e tem o marido para controlar. Um dado de pesquisa em, no Brasil. As mulheres pesquisadoras, sociólogas e, e das ciências humanas produziram menos do que os homens pesquisadores durante o período da pandemia. Por quê? A resposta é óbvia. Porque a sobrecarga do trabalho feminino, né, o homem fala, não vou cuidar do filho, isso não é problema meu, não vou cuidar de limpar a casa. O banheiro está sujo, vai limpar você e tudo isso que vocês conhecem bem, todos nós conhecemos bem. Né, o, o traço patriarcal e machista não é uma não é uma não é uma não é uma exceção não é algo que ocorre em alguns poucos países então as mulheres professoras e pesquisadoras do brasil produziram muito menos do que os homens professores pesquisadores do brasil durante a pandemia bom sem falar eu não sei como é que se, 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 se acentuaram aqui os níveis de, de feminicídio as separações né, durante a pandemia mas eu arriscaria dizer, né, como não há um paraíso onde a igualdade entre homens e mulheres seja efetivamente substantiva, o inferno, como não há um paraíso mais ou menos ampliado, o inferno se generaliza. Né, no verão e no inverno. E o home office, o teletrabalho, são exemplos disso. E, no caso brasileiro, mais do que vocês, há o assento... Não é só uma divisão sexual do trabalho, mas é uma divisão racial do trabalho. A primeira mulher que morreu na pandemia no Rio de Janeiro foi uma mulher negra, trabalhadora doméstica, que cuidava de uma família de brasileiros de classe média, que foi viajar para a Itália, voltou contaminada com o coronavírus, passou a, a, a contaminação para a trabalhadora doméstica negra. O casal de brasileiros que foi à Itália se curou, a mulher doméstica se contaminou, a família brasileira né, de classe média chamou o filho da trabalhadora e disse: vem buscar que ela está doente. E ela morreu, porque o tratamento que ela teve não era o mesmo tratamento que a classe média tem. Então, por exemplo, no caso da pandemia, a comparação entre mortes de brancos e negros e negras é. É, é, é brutal, os dados, qualquer um tem acesso aos dados no Brasil. Nas periferias, muito mais intensa, nas mulheres mais intensamente. Imagine os trabalhadores, homens e mulheres, na informalidade. Eu pude trabalhar no, no home office da minha casa. Como é que um trabalhador informal uma trabalhadora informal trabalha de home office se ele precisa ir para a rua para vender o produto dele? Entende? Então as tragédias foram enormes. Não é? E esse cenário todo. A minha hipótese, eu não vou poder desenvolver aqui, mas fica para o debate. Eu acho que já houve também, acho que a Olga também eh, fez res, referência a, a isto ontem. tá certo? Quer dizer, as muitas empresas, né, falávamos isso acho também na, na Janta, né, é claro, o Romeo, como é que chama? Professor uberizado. Profe uberizado não, professor eh, com trabalho digital, online. Professor, professor. Porque aí as empresas não pagam os custos, e vocês podem imaginar, eu eu sei que tem vantagem de nós trabalharmos em casa, eu pude trabalhar na minha casa e, com isso, consegui não me contaminar, o que seria quase impossível se trabalhasse na universidade naquele período em que nós não tínhamos vacina. Então, é, eu tenho consciência disso, eu estou acentuando um lado, mas, por exemplo, o trabalho, o trabalho o home office invisibiliza, individualiza... Se as empresas percebem que o home office funciona bem, elas vão dizer, você vai virar um autônomo. Por que elas vão pagar os direitos trabalhistas? E como é que eu vou fazer greve de, com, com o trabalho de home office? Como é que eu vou fazer assembleia sindical? Então o tamanho da confusão é, e a Google está nadando em dinheiro. Essas grandes empresas do mundo digital bom, né, deviam estar torcendo para a pandemia continuar, porque ganharam tubos e mais tubos de dinheiro. Então, estou dando pistas aqui né, de como os capitais estão. Este é o que eu estou chamando, essa minha primeira tese. Os laboratórios de experimentação do trabalho pelas corporações. Acabou a pandemia, o que os capitais vão levar adiante e o que eles vão deixar para trás? No meu entendimento, se não houver luta, confrontação e resistência, uberização vem para valer em praticamente todos os setores de serviços onde a uberização possa ser aplicada, home office, teletrabalho e assim por diante, porque você arrebenta com a organização da classe trabalhadora. O trabalho, né, o trabalho é um, é um é, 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 quer dizer, eu tentei responder aos, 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 aos teóricos, Aspas, Euro, não europeus, hein? Eu estou aqui no meio da Europa e aqui, estudiosos do trabalho, e onde tenho certeza que confluímos muito nessas questões. Muitos diziam: o trabalho vai desaparecer. É? O trabalho não vai desaparecer. É impossível o trabalho desaparecer. Não é? não é o fim do trabalho. O que o capital pode fazer é penalizar e destroçar o trabalho ao limite que ele está fazendo, na Europa e, e no sul do mundo. E nós sabemos que há uma divisão desigual, né? há uma, digamos assim, divisão, uma diferenciação desigual e combinada. Né? A, os níveis de exploração do trabalho, eles existem no norte e no sul, mas existe uma taxa diferencial de exploração. Por que, que os Estados Unidos tiram as suas empresas e vão produzir no México? Porque pagam cinco vezes menos. Ou por que, que vão montar a planta produtiva automotiva agora na China? Pelo mesmo motivo, para dar alguns dos tantos exemplos. E eu volto aqui. Né? O home office, o teletrabalho e em particular o trabalho uberizado, se não houver resistência, no Brasil já houve ensaio de contratar professor por plataforma. Dá aula, ganha, não dá aula, não ganha. Por que, que vai ter um professor com carreira? com estabilidade e que ainda pensa e pesquisa se eu posso ter um robô, tá certo, um humano que trabalha como um animal, tá certo, sem nenhum direito. Então esta é a primeira tese que eu jogo aqui, pena que eu não posso desenvolvê-la. A segunda e a terceira e vou terminar a segunda tese. São todas provocativas, são reflexões que eu venho fazendo. Claro. Posso, pode, será que mais, dá mais uns 10 minutinhos só? Ou é muito? Paramos agora? Paramos agora. Mas você pode resumir 3, 4 minutos, muito rápido o que falta? Claro. Tá bom. Eu, eu falei para ela, eu pedi para ela me avisar quando eu tinha falado 30 minutos. Eu ponho esse cronômetro aqui, mas eu não olho para ele. Mas você estava mirando. Não, eu estou mirando, mas não estou vendo. Tá bom. Os laboratórios são, segunda tese. Eu vou falar em dois minutos, tá bom? O capitalismo de plataforma, ele está recorrendo, ele está se assemelhando à protoforma do capitalismo. Eu vou explicar. O capitalismo de plataforma, hoje, este Google, Uber Eats, Airbnb, Cab Uber, Uber Eats, Cabify, Amazon, a Amazon é a que mais cresce no mundo. No mundo inteiro, se eu quiser um artigo, traduzir um artigo meu para o Mandarim, eu entro na Amazon Mechanical Turk e contrato alguém, tudo do mesmo jeito, ninguém tem direito do trabalho. É a proletarização do setor de serviço. Pois bem, nesse cenário não é, de ampliação é, mundial da uberização, o capitalismo de plataforma se assemelha à protoforma do capitalismo. Eu aqui lembro do Marx e da Rosa Luxemburgo, que me inspiram. Só vou indicar. O que é a protoforma do capitalismo? É o capitalismo na sua forma primeira, primitiva. Em Manchester, no século XVIII e XIX, as mulheres davam à luz nas salas, nas fábricas, as crianças trabalhavam horas ilimitadas. Eu visitei uma vez um, um em Manchester um, um museu de revolução industrial chamado Query Bank Mills, que o que mais me impressionou, eu não sou engenheiro, não foram as máquinas, foram as, as caixas que as crianças dormiam. Então, nós vamos voltar a ter exploração ilimitada do trabalho. Isso é capitalismo de plataforma utilizando uma exploração ilimitada do trabalho. Os dados que eu citei aqui. Eu já entrevistei um trabalhador que trabalhou 20 horas num dia. E não vou entrar em detalhes, mas vocês sabem. Os trabalhadores entregadores de motos, eles não podem beber água, porque se eles beberem água, eles têm que parar para urinar. Se eles param para urinar. Não existem locais para urinar, porque nem todo o país tem. No meu país, por não exemplo, não tem banheiro público. E você não pode parar a moto e urinar na rua, você pode ser preso. Então, as pessoas não podem urinar. Eles não podem almoçar e jantar nos horários de almoço e de janta, que são os que eles mais trabalham. É um corpo produtivo destroçado. Então, o capitalismo de plataforma está voltando a, e se deixarmos, ao que o capitalismo. Na sua protoforma, na sua forma primeira, fazia exploração ilimitada. E terceira tese, que me levaria um pouquinho mais de tempo, mas eu só vou indicar aqui, porque eu acho que é muito importante. No meio do trabalho uberizado tem indústria 4.0. Inteligência artificial, internet das coisas, big data, nuvem, tá certo? Impressão 3D tudo muito barato. O Caetano Veloso diria tudo divino e maravilhoso, né? Se você lembrar da música do Caetano, tudo muito divino e maravilhoso, né? Assim eu vou dar um exemplo muito simples. O que é a internet das coisas? Numa fábrica tem eu, a Monse e você, tá certo? Vamos citar os nossos, vamos pegar os nossos três exemplos aqui, tá? Muito bem. Eu preciso de um relatório para a minha empresa, peço para você. Você pede a ela. Ela faz, te devolve, você passa para mim. É assim que funciona numa empresa. São três pessoas, está certo? Da internet das coisas, a máquina A vai conversar com a máquina B, que vai conversar com a máquina C. Onde vão parar os, as figuras da Raquel, da Monse e eu? Nós vamos para o espaço. Nós vamos principal para o céu, para o inferno, para o paraíso, para o purgatório, porque três máquinas vão fazer o nosso trabalho. É isso que a internet das coisas simplificando, está certo? Porque o tempo não me permite ir mais longe. É um processo de digitalização, robotização, automatização ao limite. A questão é o que vai acontecer com a classe trabalhadora no norte e no sul do mundo, porque tem muita gente do norte que diz não faz mal, aqui está tudo bem. O problema é que a tigrada a tigrada está no sul. Dois terços da humanidade que trabalha se encontra no sul do mundo, entende? E não dá para a gente imaginar que o paraíso do norte do mundo, que não existe mais, não passou de uma ficção, possa se manter em cima da exploração do trabalho, né? Da tigrada do sul do mundo. Tigrada é uma expressão que nós usamos para falar da classe trabalhadora da qual nós participamos. A tigrada somos nós. É aqui que que a coisa ferve. Não é? Então, é a, a tese que eu estou defendendo, que eu não vou poder aprofundar aqui, mas fica para o debate. Indústria 4.0 e trabalho uberizado, me lembra Charles Dickens. É como se houvesse um iceberg à deriva. Para os capitais, esse iceberg vai não, vai não vai arrebentar nada, mas para o nosso mundo do trabalho é devastador. É devastador, qualitativa e quantitativamente falando. Isto vai gerar, isso vai nos levar... Seria a hipótese 3 que eu ia desenvolver aqui. Nós caminhamos se a humanidade não souber reagir, e a reação tem que vir da classe trabalhadora. Imaginar que a classe trabalhadora não possa reagir é um sonho eurocêntrico. Né? A China conseguiu direitos do trabalho que a classe trabalhadora chinesa fez durante dez anos as mais intensas greves do mundo. A, a Índia fez, nos últimos quatro, cinco anos, greves, uma delas chegou a 250 milhões de trabalhadores é, é, da indústria automotiva, e uma mais recente de trabalhadores rurais. Imaginar que não tem lutas, não. Agora, são muitas... Nós adentramos num período de... Eu vou usar uma expressão aqui do meu querido filósofo, não, eu diria, não sei se o meu preferido, mas um dos, o Georg Lukács, húngaro, marxista húngaro, ele diz, nós, na primeira revolução industrial, nós adentramos num processo de desantropomorfização do trabalho. Nós estamos adentrando agora no mundo técnico, informacional, digital, onde os capitais estão criando, né, é, é, digamos, os trilhardários, e uma massa sem trabalho, nós estamos adentrando num processo de desantropomorfização Desantropomorfização do trabalho em escala global. Mais brutal no Sul, mas também intenso no mundo. E o que, que é desantropomorfização do trabalho? Eu ponho máquina e jogo as pessoas para fora. Bom, mas aonde essas pessoas vão fazer e como elas vão viver? Né? É, deu tempo, né? Deu. Com isso eu vou fechar. Temos que rematar porque se eu. Vou... Vou, não, vou, juro que eu vou rematar já. Sim. <laughs> né? Desantropologização do trabalho, volta do capitalismo, eu vou usar uma frase de uma figura horrorosa. There is no alternative. Ou nós reinventamos um outro mundo, ou nós reinventamos um novo modo de vida. Um novo modo de vida. Marx falava em novo modo de vida. Engels falava em modo de vida. O que falava em modo de vida. O modo de vida é uma categoria bonita. O modo de vida que nós vivemos hoje destrói a natureza, destrói o trabalho destrói a humanidade os gêneros, raças, etnias é devastador ou reinventamos um novo modo de vida ou nossos netos não vão sobreviver, nossos filhos não vão sobreviver e muitas máscaras nós ainda veremos de usar para nossa tragédia tá? ou reinventamos o nosso modo de vida a desantropomorfização do trabalho é uma devastação qualitativa do trabalho humano e quantitativa. nós vamos esperar isso eu não sei se eu fui pessimista, mas eu quero terminar com uma dose, é, quero terminar com uma dose de otimismo. Eu venho, e com isso eu vou terminar mesmo. Eu venho do sul do mundo. Eu às vezes tenho a impressão e eu falo com muita franqueza com vocês, porque eu, se eu não gostasse da Europa eu não estaria aqui, ainda mais nesse morri, morrendo de medo para cá, devo dizer. Mas não teria vindo para cá, como venho todo ano, sempre que posso. O, o europeu às vezes sonha com a social-democracia, com a ideia de voltar a um passado Onde ele tinha algumas vantagens, vamos dizer assim, em frente ao horror hoje. Nós, do sul do mundo, nós não tivemos passado. O nosso passado é indígena. E o nosso passado foi sepultado pela civilização branca e europeia, que não nos descobriu, nos invadiu e nos eliminou. Os indígenas, ah, mas eles eram primitivos. Só que eles comiam, eles se alimentavam, eles plantavam, e eles tinham felicidade. E eles não visavam lucro, eles não faziam escambo, eles não inventaram mercadoria, eles não exploravam um ao outro. Ah, professor, mas eu já ouvi falar que tinha é, tribos que comiam as outras. É verdade, como nós estamos vendo aqui, a, a Rússia não está comendo, está trucidando a Ucrânia. É pior do que comer, é trucidar. Sim, nós estamos desafiados a reinventar um novo modo de vida, isso nos obriga a repor. O tema do socialismo. Ah, professor, mas o socialismo morreu. Eu aceito um outro debate aqui para o ano que vem. O socialismo morreu porque ele não de fato, não de fato, não pôde é, é, começar. O capitalismo levou três séculos para derrotar o feudalismo. A Comuna de Paris começou em 1871. Nós temos 150 anos da primeira magistral. Luta da classe trabalhadora aqui do lado de vocês na França. Nós ainda temos pelo menos um século e meio para empatar com o tempo que o capitalismo levou para destruir o socialismo. Ou fazemos isso ou. Nós não vamos ter história para contar para os nossos filhos e nem para os nossos netos. Acho que nunca a humanidade viveu um quadro tão desesperador. E a pandemia nos ensinou que é possível um trabalho dotado de sentido. Com isso eu vou terminar, um trabalho da reprodução. Qual é o trabalho que nós recuperamos da pandemia? Foi o que produz bombas ou da reprodução? A natureza, o lockdown fez com que várias empresas não produzissem e nós começássemos a respirar um ar melhor. Então, nós podemos olhar na pandemia e ver por onde começar a sair desse horror que nós temos. Eu espero não ter abusado do tempo de vocês e da paciência. Obrigado. E devo dizer que, Devo dizer que tenho vergonha, porque agora eu estou olhando o relógio, eu falei uma hora e vinte. Quer dizer, essa pessoa que lhes fala não tem juízo, tá bom? Desculpem. É. Bom, pronto. Agora parei. Bem, pois quando queiradas as perguntas. a Ola, boa noite. Eh, Mar falaba de que a sustitución do traballo vivo por traballo morto implicaba ou levaba como tendencia un eh digamos a um, perda de ganancia, xa que o traballo vivo é o traballo que realmente xera valor. E o traballo morto, en cambio, nos levaría a aumentar o traballo morto, a desantropomorfización de do traballo nos levaría a unha crise permanente, que é na que estamos precisamente agora. Eh, como poderia o capitalismo sobrevivir? Coa caída tendencial da tasa de ganancia, que ademais é unha, polo que dice vostede, estó de acordo, é unha tendencia que parece que vai necesariamente cale o futuro para o capital se a tendencia, eh, a caída da tasa de ganancia tamén unha tendencia que está a producir por sí mismo, decir, como propia existencia do capital. Está bem, é uma questão muito importante. Eu, eu vou prometer para vocês que eu vou ser mais direto. É, quando Marx desenvolveu, no volume 3 do Capital, a lei de tendência da taxa de lucro decrescente, ele ofereceu um conjunto de contratendências. O Marx, eu vou me permitir com muita liberdade, aqui na Galícia eu me sinto em casa. O Marx era um autor genial, Marx não era um autor digamos, de tantos autores brilhantes que nós temos no pensamento ocidental. Ele era um autor genial. Ele fez a tese, da elaborou a tese da tendência decrescente da taxa de lucro e apresentou as contrateses para poder ver se a tese dele tinha sentido ou não. Entre as contrateses que ele apresentou, tá certo? São muitas. Não é? Ou seja, como que o capital pode fazer para. O imp... que, que significa, grosso modo, a lei de tendência decrescente da taxa de lucro que o nosso colega perguntou? Quanto mais o capital amplia o trabalho morto, maquinário, mais ele reduz o trabalho vivo. Mas o maquinário não cria valor, o maquinário potencializa o valor. A tecnologia é espetacular porque ela potencializa o valor. Durante o lockdown, por que, que o empresariado mundial não queria fazer lockdown? E quão mais predador e predatório é o empresariado, menos ele aceitou fazer o lockdown, porque sem lockdown não há trabalho, com lockdown não há trabalho, e sem trabalho não há mais valor, sem mais valor não há a apropriação privada da riqueza, e, consequentemente, não há lucro e tudo mais que nós sabemos. Daí eu. O, o, o completo erro, André Gors, Klausoff, a lista é imensa, André Gors, Klaus Klausoff, Habermas, né? Dominique Medard, jeremy Riff, uma sucessão de equívocos, fim do trabalho. Em, fim do trabalho, lembra bem o nosso colega, é o fim do capitalismo. Como é que o capitalismo faz para sobreviver? O primeiro é o que ele está fazendo, que eu tentei mostrar aqui, né? o que, que ele faz para sobreviver? Destroçando a classe trabalhadora. No norte e no sul do mundo. Muito mais no sul, mas no norte. E se não dá para destroçar o operário alemão de corpo e alma, ele destroça o imigrante turco que está trabalhando na Alemanha. Não é por acaso que né, o capitalismo, se pudesse, não aceitaria a presença dos imigrantes dentro, ou das imigrantes. Mas por que, que o capitalismo aceita o imigrante? Porque ele tem um papel fundamental no processo de acumulação. Então, como é que o capital faz para sobreviver? O capital. O Mesaros tem uma ideia interessante, o capitalismo vive um continuum, diz ele, um continuum deprecede, uma depressão continuada. Nós vamos sobreviver, tá certo, e suportar até quando a devastação da natureza, a devastação da humanidade e a brutal destroçamento do gênero, Humano, do, dos gêneros, homem, mulher, das raças, brancos, negros, amarelos, dos indígenas. Então, o capitalismo, qual é a alternativa que ele tem nesse momento? Arrebentar com todos os direitos que a classe trabalhadora tinha, dois, potencializar ao máximo nas indústrias chamadas de ponta o maquinário informacional digital e ampliar os espaços do sul do mundo da hiperexploração do trabalho. Eu vi o que é a hiperexploração do trabalho, e muitos de vocês também, na China, onde pude visitar, e na Índia. Na Foxconn, por exemplo, a Foxconn é a fábrica chinesa, em Shenzhen, que, publica, que produz o, o, o Apple, né? e, e tantas outras, é, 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 tantos outros celulares. Eu vou, eu vou lembrar de memória aqui, isso está citado aqui no meu livro, posso fazer uma pequena confusão dos números. Mas em 2010, 16 tentativas de suicídio ocorreram na Foxconn chinesa que produz a Apple. Dessas 16, eu não lembro se 13, tragicamente, eu não lembro exatamente, está citado lá. Né? Esse meu livro eu escrevi em 2018. Né? É, 13, ou perto disso, se morreram, se suicidaram. Pela brutal exploração do trabalho na China, na Foxconn chinesa. Citei aqui, já na minha fala anterior, que na, na Telecom France, até onde eu contei, anos atrás, mais de 50 trabalhadores, é, durante o processo de privatização, tinham se suicidado. Então, essa é a alternativa do capital. Ele só pode sobreviver daqui para frente destruindo e destruindo a humanidade e a natureza. Mas isso tem um limite. São os mesários diria assim são os limites absolutos do capital. Então, por isso que para uma camada lúcida né, de intelectuais da, do grande capital global, né, eles têm consciência de que o cenário não é fácil. Quando a disputa, veja bem, quando a disputa entre a Apple norte-americana e a Huawei chinesa chega ao nível que chega pelo 5G, é porque a coisa está feia. Eu tratei aqui muito da crise do mundo do trabalho. Nem tenho competência, mas é preciso um olhar muito profundo para a crise do mundo da, do capital. Ah, professor, mas não tem alternativa, essa brincadeira não dá. Quem olha a história, o feudalismo durou dez séculos. O feudalismo parecia um sistema poderosíssimo nobreza forte. Cercada, até, até aqui, nós estamos hospedados aqui perto, né? a gente vê, a, a nobreza sabia se, ser, se cercar de defesa. Né? Tinha o clero, né? ultra conservador e reacionário, e ainda tinha o respaldo do rei né? ou do absolutismo, onde eles conviv podiam conviver. A Revolução Francesa demoliu o sistema que durou dez séculos. Né? Por que, que o capitalismo é eterno? Porque a Margaret Thatcher quer ou aquele, aquela figura grotesca, como é que se chama? O Fukuyama, norte-americano, um leitor chinfrin, chin pode dizer assim? Chinfrin, um leitor vulgar do, do Hegel, né? o Fukuyama. Lembra que ele dizia? O, o, o capitalismo é o sistema permanente universal. Coitado. né A sorte do Fukuyama é que ele não estava no Pentágono no dia que aquele aviãozinho atacou o Pentágono. Então, nós estamos... No, o problema que eu vejo, meu caro, não é a sobrevivência do capitalismo, é a sobrevivência da humanidade. O problema é mais complicado. O capitalismo só pode sobre. se o Mesaros tiver razão. E eu, eu, eu faço uma, só uma redefinição do Mesaros. Isso está nesse livro. Por isso eu chamei esse livrinho aqui de capitalismo pandêmico. O capitalismo era destrutivo e agora se tornou abertamente letal. Como que eu vou definir o capitalismo hoje? É pandêmico. E olhem. Ainda, quando eu escrevi esse livrinho, ainda bem que eu falava aqui, eu não vou nem falar das guerras, nem bem terminei de publicar esse texto, nós estamos vendo o horror que estamos vendo, não é? que é uma guerra de dois impérios em disputa. Um império ultraimperialista, está certo? E um outro império quizarista que quer se, se, se renascer das cinzas. Não é? Quer dizer, não, a humanidade vive sob colapso. Ah, mas não tem alternativa, a classe trabalhadora está morta. Não, não está morta, não está. É preciso olhar a classe trabalhadora chinesa, indiana, brasileira, mexicana, colombiana, da África do Sul, das periferias, tá certo? Porque o sistema do capital ele é muito destrutivo. Né? E eu não olhando como um historiador ou como um cientista social na história no largo período da história, qual foi o período da história que a humanidade aceitou ser destroçada sem resposta? Eu penso que nós estamos adentrando numa era de lutas sociais muito profundas. Bom, e para onde vai? Bom, ninguém sabe. Ninguém sabe. O Marx arriscou, há um século e meio atrás, que ia para o socialismo. Digamos, o Marx tem uma série de coisas corretas. Ele errou na aposta, mas ele estava apostando. Marx nunca disse que o comunismo ou o socialismo são inevitáveis e nós vamos chegar a ele. Nunca. Ele apostava, como, como nós apostamos também. Agora, o capitalismo vive, não é possível. Eu espero, eu espero não ter razão, mas sonhar com um capitalismo regulado, organizadinho, social-democrata, bonitinho, é uma noite de inverno. Está certo? É, sem, sem perspectiva. Não é possível mais. Eu espero estar errado. E se eu estiver errado daqui a 10 anos, eu volto aqui e falei, falei besteira no dia. Que dia que é hoje? É, 22, né? 20. No dia 20 é, de abril de 2022, eu, professor Ricardo Antunes, falei uma grande besteira. Não tem nenhum problema, adoraria. Quando eu escrevi o Adeus ao Trabalho e diz Vamos Adentrar, em 1995, vamos entrar numa era de devastação, a minha tese do Adeus ao Trabalho, contra uma certa leitura eurocêntrica, é assim: Não vai o trabalho não vai acabar. O Gort dizia que o trabalho ia desaparecer, o Klausoff dizia que o trabalho não tinha mais importância, o Abrams, com a sua, com a sua magistral teoria da ação comunicativa não, não nos disse nada. Quem é que é possível explicar? e Me, me use uma explicação abermaziana para entender hoje o conflito russo e ucraniano. É impossível. O Aber, tanto é que ele está caladinho e caladinho, falando pouco, tá certo? Qual é a minha tese do adeus ao trabalho? Em 1995 nós adentramos numa nova era de precarização estrutural do trabalho em escala global. Eu adoraria chegar aqui hoje e dizer: o, senhor, o meu livro adeus ao trabalho está completamente errado. Pode jogar fora, porque eu estaria mais feliz. Imagina, e se eu pudesse brincar, se eu exagerei no Deus do trabalho, eu exagerei para menos. Porque acho que eu nem imaginava que o horror fosse ser o que nós estamos vivendo hoje. Agora, esse horror, aonde que o, que o, que o Bezos ou Bozos? Podia ser Bozos, né? No Brasil nós temos um Bozo. Né? O Jeff Bozos e o Musk e tantos outros. Onde eles vão, onde eles vão viver com a, com a riqueza que eles estão acumulando? Vai ser num outro planeta. Mas provavelmente vão encontrar oposição no outro planeta que vai expulsá-los de lá. Há mais perguntas? eh, boa noite. Eu quería preguntar... Como vos se chama? Elisa. Elisa, obrigada. Eh, neses procesos de mellora das condicións dos traballadores na China, na India, no México, ao que se referiu últimamente, están mediados por sindicatos a maneira tradicional ou son novas formas de mobilización da xente? Esa era a pregunta. Está ótimo. Obrigado, Elisa. Veja, na China, Os sindicatos são oficiais e ligados ao Partido Comunista. Então, não tem autonomia. Então, na China, na China até onde eu pude acompanhar, né, as greves são autônomas. Há uma historiadora norte-americana, Beverly Silver, que fez vários estudos sobre o, o, as, as lutas operárias. No início do século XXI, é, ela mostrou, por exemplo, que. O país que tinha mais incidência de greves do mundo era a China, à margem dos sindicatos, porque o sindicato ali é oficial e ali quem está fora do Partido Comunista, minha mãe dizia assim, come o minha mãe que falava assim, come um pão que o diabo amassou, entende? O pão que o diabo amassou, ou seja, é duro porque a burocracia sindical de um Partido Comunista de perfil Stalinista não é fácil, está certo? Muito bem. No caso do Brasil nós tivemos eh, nos últimos, digamos, 40, 50 anos dois, dois períodos muito diferentes. Um primeiro período que foi a década de 70 e 80. Enquanto na Europa, por exemplo, na década de 80, os níveis de greve foram muito baixos e decrescentes e a dessindicalização foi muito ampla, eu acompanhei, porque eu trabalhei na Europa nesse período, né? trabalhei durante um ano na Universidade de Sussex, da Inglaterra, pude acompanhar. Né? No caso do Brasil, nós tivemos uma explosão. O Brasil foi um dos países que teve as mais ta altas taxas de greves nos anos 80. Só greves gerais, nós tivemos quatro no Brasil, mas de parar 30 milhões de pessoas, 40 milhões de pessoas. Isso depois entrou em, em crise. Foi um período de expansão do novo sindicalismo, como se chamava. Foi o, o, o período em que o Lula aflorou com uma liderança operário importante. E depois o sindicalismo brasileiro viveu, digamos assim, um processo de social-democratização à la Europa. Entende? Por um processo complexo. Eu já escrevi muitas coisas sobre isso. Eu estudo o movimento operário brasileiro há, há 250 mil anos, tá certo? Vamos dizer assim. Mas assim dá para ter uma ideia. Teve um período em que o sindicalismo foi muito forte e depois ele refluiu. O neoliberalismo, né, veja, nós tivemos em Nesses últimos 40 anos, de 72, 73 para cá, no mundo, isto é diferente em cada país, mas nós tivemos uma reestruturação produtiva que faz aquela tese espetacular do Karl Polanyi, está certo? Virar brincadeira. Quer dizer, é um moinho satânico. O capitalismo como um moinho satânico. E cada, essa, falamos aqui uma hora, uma hora e pouco deve ter sido inventados algumas milhares de, de novas criações tecnológicas que vão desempregar em mais qualidade porque eu, né, esta tendência que tem a ver com a pergunta do nosso colega anterior essa tendência do capitalismo amplificar o trabalho morto se ele não compensar isso de outro modo é o fim do capitalismo mas o capitalismo pode perdurar através de uma depressão continuada devastando como eu tentei mostrar aqui tá certo no caso da, da, da China, então foram greves selvagens. No caso brasileiro, houve um sindicalismo de classe que também depois, em alguma medida, se desestruturou. Num outro momento, num outro debate, posso aprofundar mais. Houve um período que foi a década de setenta, oitenta. Depois, como eu estava dizendo, né, com esse processo, um tripé destrutivo, a reestruturação produtiva em escala global. Quando nasceu a acumulação flexível, o toyotismo, eu escrevi um dos primeiros livros que faz uma crítica muito dura ao toyotismo, Eu me permito dizer isso foi a Deus ao trabalho, que para minha felicidade foi publicado em várias línguas e no ano passado em dezembro saiu pela primeira vez em inglês. Para um livro sair, eu publiquei em 95. Ano passado, sei lá, 2021, sei lá quantos anos depois, 20 e tantos anos, 16 anos depois de 95 para cá publicar um livro é porque ele tinha alguma atualidade. Então Reestruturação produtiva, neoliberalismo. E uma coisa que eu mencionei pouco aqui, mas que é vital. Desculpem, foi por causa da correria aqui da minha apresentação. Eu temia que eu tinha preparado uma coisa um pouco mais longa. Nós estamos vivendo um mundo da hegemonia do capital financeiro. Se é possível dizer, de modo breve, o capital financeiro é o mais destrutivo de todos. Ele não tem, vou brincar com as palavras, ele não tem alma. É que os capitais não têm alma, mas se existe o um mais. Minha mãe também usava muito essa palavra. Se existe o um mais desalmado, você pode dizer isso? É o capital financeiro. Aí é o seguinte: vale tudo. O capital financeiro é tão poderoso que ele imagina que o dinheiro, de dinheiro, possa gerar mais dinheiro sem produção. Como está impossível, enquanto uma processualidade, o dinheiro tem que ter mercadoria para ter mais produção. Então, é, é, é devastação. O capital de, Elisa, o capital financeiro trata o trabalho como custo. Se você, na sua casa, está gastando mais do que você ganha, o que você faz? Você vai cortar o que você pode cortar para a casa continuar funcionando. O que o capital financeiro corta, em primeiro lugar, custa o trabalho. Corta o trabalho e incrementa o custo e o, o incrementa o seu, é, digamos assim, as, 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 faz um incremento tecnoinformacional digital para potencializar. Só que isto leva à situação que o colega anterior perguntou: o capitalismo não consegue eternamente crescer com, a, com o incremento do trabalho morto, porque o trabalho morto não cria valor. Aí ah, que eu ia citar o exemplo e errei. Muita gente, muitos, muitos eurocêntricos diziam, mas o trabalho não tem mais importância nenhuma. Se o trabalho não tem mais importância nenhuma, por que, é que o empresariado não quis permitir lockdown generalizado no mundo inteiro? Porque uma semana sem produção é uma semana sem lucro, sem ganho, sem riqueza. O trabalho é ainda no capitalismo a fonte criadora da riqueza. O que o capitalismo faz para compensar, e o financeiro especialmente, é a potencialização tecnológica. Se eu potencializo, eu posso reduzir. Então, o equilíbrio do capital, que é catastrófico, é ampliar o trabalho morto sem eliminar o trabalho vivo. E como é que o capital faz isso? Ele esparrama o trabalho vivo pela periferia e pelo centro. É por isso que, há 40 anos atrás, nós não víamos a degradação do trabalho na Europa como nós vemos hoje. É por isso que você tem uma massa de trabalhadores dos Estados Unidos que está à margem da legislação protetora do trabalho. Uma parte da população trabalhadora norte-americana sequer seguro saúde, serviço de saúde pública tinha durante a pandemia. Por isso que o mais rico país do mundo foi aquele que trouxe mais mortes durante a pandemia. Esta é a aberração que nós estamos vivendo. No caso, último exemplo, no caso latino-americano, não sobra. o caso mexicano é um pouquinho diferente. Porque o caso mexicano é um sindicato tradicional que foi desmontado. Né? O sindicalismo tradicional que foi desmontado. Um né? chamado sindicalismo corporativista, no sentido corporativista latino-americano do termo. Né? Latino-americano do termo. Né? É, e não teve o mesmo nível de expansão de um sindicalismo com ensaios de movimento independente como nós tivemos no Brasil. O primeiro ciclo de sindicalismo independente no Brasil foi com o PT e com a CUT, anos 80. Depois da crise do PT, da crise da CUT, nós tivemos uma tentativa de criação de novas centrais sindicais menores, mais combativas, como com lutas e intersindicais, alguns movimentos de base, mas não é fácil. E na China, como eu disse anteriormente, pelas empresas e, digamos, as chamadas greves operárias de base, né, com tentativas de movimentos é, operários alternativos. Há vários estudiosos que tratam um pouco desse do caso chinês aqui trabalhou bastante sobre isso que eu conheço foi a Beverly Silver tá bom não sei se há mais perguntas se não há é, só um momento antes do merecidíssimo aplauso que merece Ricardo para formidável conferência que fiz é, queríamos convocar dias choves às... ás 4 e media da tarde, porque Atilio Borón, que xa saben que era o poñente que iba aquí a abrir o, o Congreso, eh, dixo que, que quería enviar unha conferencia non da extensión que tiña pensado, máis sí que fose eh, posible introducila en algún dos socos, entón decidimos que a proxectaríamos eh, mañá eh, antes, da, antes da sesión de tarde, ás 4 e media, Eh, ten unha duración máis ou menos de de 30 minutos eh co mesmo título que aparecía na apertura O imperialismo hoxe